Olá pessoal, a todo mundo aí aquele grande abraço. Graças a Deus hoje podendo fazer mais um vídeo, vou fazer mais um coxo coberto aqui, ó, um coxo pequeno, só um meio tambor só, fazer uma gambiarra aí e mostrar para vocês aí, beleza? Eu vou fazer e mostrar aqui para vocês. A ideia aqui é proteger um pouquinho o dia da chuva para manter a ração. E quando chove eu não tô colocando ração no creep aqui, nos bezerros. E aí faz falta, né? Tem que ser uma sequência. Vou mostrar pra vocês aí como que vai ser aqui. Vamos lá. Pessoal, vem aqui, ó. Vou colocar... Esse o coxo das vacas eu fiz com quatro lascas, né? Esse eu vou fazer só... Vou tentar fazer só com duas. Porque eu só tenho uma folha de zinco. Até o nosso amigo Ronaldo, que deu de novo. Muito obrigado, viu, Ronaldo? Ficou show de bola o nosso coxo das vacas. Agora fazer o dos bezerros aqui. E eu vou fazendo e mostrando aí pra vocês. Vou fazer os buracos aqui. E vamos que vamos, gente. Um ótimo domingo a todo mundo aí. Se você estiver chegando agora no canal, se inscreve aí, deixa aquele like pra fortalecer e ajudar nossos vídeos aí. Um grande abraço e vamos que vamos. E aí, pessoal, agora tá feito aqui os dois buraquinhos. Vou colocar as duas lascas, começar a montagem do coxo aí, vamos lá. Aí pessoal, primeira etapa concluída, agora é só colocar o coxo e bolar aí o esquema da cobertura. Vamos que vamos, tá ficando legal. A intenção aqui é não molhar a ração dos bezerros, vai ficar aqui nesse coxo. Olha que coxinho top, ganhei do nosso amigo Pelé. Show de bola. Ó, Mike Marano tá indo só nos presentes, rapaz. Mas Deus é mais, né? Que Deus abençoe a todos aí do canal, a todo mundo que tá lutando na luta aí, querendo entrar na pecuária. Fico muito feliz de estar ouvindo o pessoal comentar aí que tá investindo, que tá trabalhando para juntar um dinheirinho para comprar o gado. É muito bom mesmo, viu, pessoal? Espero que dê certo para vocês aí, como tá dando certo aqui para nós, viu? E deixa eu mexer mais o doce aqui, vamos lá. Mais uma fase concluída. Vamos ver como é que vai fixar melhor ele aqui. E vamos vendo como é que fica. Achei que ficou uma alturinha boa. Não fiz muito baixo, mas ficou uma altura boa. Aí pessoal, agora deixei no jeito aqui, é só mesmo colocar a telha e dar uma olhada se precisa de mais alguns reajustes. Dessa vez eu vou jogar água pro lado de lá. Aquela das vacas eu joguei para um lado, essa eu vou jogar pro outro. Mas vai ficar legal. Aí ó. Esse comprimento de coxa aí, pro número de bezerro que tem, acho que vai ser bom, porque eles vão comer dos dois lados. E dá para entrar aqui de lado também, não, não ficou igual aquele muito fechado, né? Mas acho que vai ficar legal. Deixa um comentário aí. Se você tá trabalhando no domingão, e muita gente aí na pecuária mexendo aí no domingo, né? Porque trabalha meio de semana em outra área. Então tem mais gente na luta igual eu aqui. O seu Antônio também passou por aqui, tava mexendo com as coisas dele. E domingão é essa aí, para quem tem criação, né? Tem que mexer todo dia. Acaba não sendo um trabalho, acaba sendo um divertimento aí. Mas vamos lá, vou colocar aqui e vamos concluir para mostrar para vocês. Aí, ó. Tá pronto, gente. Olha que belezinha. Mas olha, eu só vou... Eu tô meio preocupado se não vai molhar, porque a borda tá aqui e o coxo tá aqui. A borda tá aqui. Eu não sei, eu tô com a impressão que a chuvinha com um pouco de vento vai molhar um pouco lá dentro. Mas vamos ver, né? Pessoal, desculpa o vento aí, tá ventando bastante. Então, ficou pronto. Agora eu só vou buscar a ração lá e colocar aqui, que acabou. Eu deixo um reservatório ali, tá vendo ali, ó? Tem um tambor 200 litros que eu venho trazendo, deixando ali. Mas ela acabou.
E agora eu vou só pregar uma tábua aqui, que eu vou rebaixar ela, que tava alta, e a vaca tava entrando aqui. Desse jeito aqui, com 50 centímetros, a vaca entrou aqui, você acredita? A bicha é treinada para entrar aqui. Olha lá, pessoal. Que legal. Vou lá buscar, dar uma limpada aqui e acabar o vídeo aí mostrando para vocês. Só um minuto. Pessoal, tá pronto lá, o coxo tá pronto. Vou mostrar aqui para vocês onde eu guardo a ração do clipe, ó. A ração do clipe tá aqui, é das vacas. Então, das vacas eu vou trazendo de cada dois, trago para dois dias, trago os 12 quilos num saco. Aí vou colocando lá, coxo, 12 quilos dá para dois dias. Cada um dia sim, um dia não, eu trago esses 12 quilos na moto. E o dos bezerros é 20 quilos. Então acaba, eu trago de uma vez. Esses 20 quilos, eles vai dar aí para uns... É que eu troquei de ração fazendo experimento aí de um ou de outro. Mas dá na base de 10 dias, 12 dias aí, esses 20 quilos. Mas agora tem um pouco menos de bezerro, né? Na verdade, tá quase meio tanto de bezerro, só que eles estão menores, né? Então vai comer menos. Já coloquei a raçãozinha lá dentro. Olha lá. Elas estão chegando aí, que eu tava chamando. Vamos ver se vocês entram pra testar o novo. Já repus o sal das vacas também. É a luta, né, pessoal? Gente, daqui uns dias vai ter uma novidade, que eu bati uma receita do Cripe para as bezerras. Então essa receita eu mesmo fiz. Por quê? Porque eu tô pagando muito caro, tá dando R$6,50 o quilo do Cripe. Eu achei muito caro. Se eu desse farelo de soja puro, ficava na metade do preço quase. Então eu falei, não, vamos ver isso aí. Eu só não vou passar a receita hoje, mas se vocês quiserem. Eu vou passar sim. Eu só não vou passar hoje, pessoal, pelo fato de eu estar testando ainda, sabe? Então eu tô testando, vou testar o consumo. Mas basicamente ela vai mais de 60% de milho, vai uns 25% de farinha de soja, o resto é sal mineral. E aí eu tô regulando o sal branco, que é pouquinho que eu tô colocando, um quilo. Coloquei um quilo para ver. Mas na hora que estiver pronta aí a receita, eu falo para vocês, tá bom? Eu falo sim. E aí, pessoal, vocês gostaram do nosso dia? Domingão trabalhando, mas é gostoso, viu? Tá tudo pronto agora. Eu tô tentando virar contra o vento aqui pra ver se não sai o vento aí pra vocês aí, que tá ventando bastante. Gente, eu vou ficando por aqui, tá? Mas eu queria pedir pra você que não se inscreveu ainda em nosso canal, se você estiver assistindo o vídeo aí até agora, deixa aquele like, se inscreve aí, não custa nada, ajuda a gente a chegar a 30 mil inscritos. Pra gente fortalecer mais o nosso canal aqui e postar mais vídeo para vocês, tá ok? Gente, no nosso canal você vai encontrar séries de motivação, séries sobre educação financeira e também tem bastante assunto de educação financeira onde eu falo junto com a minha esposa no canal dela. Vou deixar o link aqui aqui embaixo nos comentários. Se você quiser acessar lá, também vou deixar ali na descrição, tá ok? E eu vou ficando por aqui, agora eu vou caçar se mais alguma vaca criou aí. Vamos ver se eu acho alguma novidade. Tá ok?
Eu vou ficando por aqui, gente. Um grande abraço para vocês. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser, viu? Valeu!